Introdução. O objetivo deste documento ou desta videoaula é apresentar brevemente os materiais usados nos vários tipos de resistores e suas principais aplicações, conforme prometi na aula passada. Vou estar apresentando aos senhores os materiais aos quais são usados na fabricação destes componentes semicondutores ou condutores, chamados de componentes resistivos ou resistores, que aplicam uma determinada resistência ao fluxo de elétrons ou à corrente elétrica. Primeiro é abordado uma conceituação de resistores, e na sessão posterior vou abordar os vários tipos e aplicações, os materiais usados e seus respectivos aspectos. Os resistores. O resistor é um dispositivo elétrico, conforme já dito, cuja função é reduzir a corrente elétrica, transformando energia elétrica em energia térmica, ao qual damos o nome de efeito Joule. Vou estar explicando esse efeito eletroquímico mecânico nas aulas a seguir, a partir do material empregado. A característica principal de um resistor é a sua resistência, e essa é dada em ohms, possuindo relação entre tensão e corrente. Essa relação é dada por uma simples equação, a qual chamamos de lei de Ohm, que diz que R é igual a V sobre I, onde V é a tensão dada em volts, I é a corrente que circula através de um objeto em amperes e R é a resistência em ohms. Se V e I tiverem uma relação linear, isso é, R é constante, ao longo de uma gama de valores, o material do objeto é chamado de ômico. Um resistor ideal tem uma resistência fixa ao longo de todas as frequências e amplitudes de tensões e corrente. A resistência de um componente pode ser calculada pelas suas características físicas. A resistência é proporcional ao comprimento do resistor e à resistividade do material. Uma propriedade do material é inversamente proporcional à área da seção transversal. A equação para determinar a resistência é uma seção do material, que é dada R é igual a PL dividida por ampere, onde V é a tensão em volts, I é a corrente que circula atrás do objeto, conforme eu disse, e é dada em ampere, e R é a resistência dada em ohms. Se V e I tiverem uma relação linear, isto é, R é constante, ao longo de uma gama de valores, o material do objeto é chamado de ômico, conforme mencionei. Portanto, um resistor ideal tem uma resistência fixa ao longo de todas as frequências e amplitudes em tensão, conforme já dito. A resistência de um componente pode ser calculada pelas suas características físicas. A resistência é proporcional ao comprimento do resistor e à resistividade do material, uma propriedade do material. Essa é inversamente proporcional à área da seção transversal, conforme dito. A equação, mais uma vez, vou determinar, e a resistência de uma tensão do material é dada em R é igual a PL dividido por A, A de ampere, onde P é a resistividade do material, L é o comprimento e A é a área da seção transversal. Isto pode ser estendido a um longo e a uma integral para áreas mais complexas. Mas essa fórmula simples é aplicável a fios cilíndricos e a maioria dos condutores comuns. Este valor está sujeito a mudanças em altas frequências devido ao efeito Skin, que diminui a superfície disponível da área. A resistência não é o único fator a ser considerado no resistor. A tolerância e a potência também são muito importantes. A tolerância do resistor denota o quão perto a resistência real está do valor nominal. Pessoal, não confunda valor nominal com valor real. Valor nominal é aquele que está escrito no corpo do resistor. E o valor real, pessoal, é aquele quando a gente pega o multímetro ou o ohmímetro e mede o componente, ok? Por exemplo, um resistor de tolerância de mais ou menos 5% indica que a resistência real está dentro de mais ou menos 5% do valor nominal. Mais ou menos, hein? Presta atenção. O valor de potência indica qual a máxima potência que o resistor pode tolerar. A potência é especificada em watts, ou alguns chamam de watts, né? Que é uma palavra inglesa. A potência é calculada usando o quadrado da corrente multiplicada pelo valor da resistência, ou seja, I elevado ao quadrado vezes R. Nunca se esqueçam que I é corrente e R é resistência, ou seja, a corrente multiplicada por ela mesma vezes a resistência do condutor, do corpo, seja lá o que for que a gente estiver usando em nosso circuito. Caso a potência seja excedida, o resistor irá aquecer por efeito Joule, conforme já disse, podendo queimar. Resistores em circuitos eletrônicos possuem valores típicos de potência de 1/8, 1/4 e meio watt. Qualquer objeto físico, de qualquer material, pode se comportar como um tipo de resistor. A maioria dos metais são materiais condutores e opõem baixa resistência ao fluxo de corrente elétrica. Essa palavra fluxo, pessoal, deixa eu dar uma explicação aqui entre aspas, né? A partir do momento que eu falo fluxo, eu vou estar sendo repetido, né? Repetitivo no caso. Fluxo de corrente. Se é corrente, só pode ser fluxo. Então, quando eu falo fluxo elétrico, nunca fluxo de corrente elétrica, ou uma coisa ou outra. O corpo humano, um pedaço de plástico, ou mesmo o vácuo, tem uma resistência que pode ser mensurada. O que é mensuração? É medição. Toda vez que eu utilizo o termo mensurado, eu estou querendo dizer que eu posso medir. Materiais que possuem resistência muito alta são chamados de isolantes ou isoladores. Na próxima etapa, vamos falar sobre os tipos de resistores e os seus materiais, ok? Para que essa videoaula não seja muito extensa.